Fala galera, hoje vai estar começando mais um quadro aqui no canal. A gente vai estar fazendo a plotagem desse Vancouver Works. E eu vou estar aqui com meu amigo Henrique, que ele vai estar fazendo todo o serviço. E a gente vai estar filmando aí, mostrando para vocês. Esse é meu primeiro carro envelopado. E a gente vai mostrar para vocês como é a experiência também, no decorrer do tempo, como é a experiência de ter um carro envelopado. O Henrique foi muito parceiro e topou essa ideia aqui comigo. E dê uma força aí pro cara, já vai seguindo lá o Instagram dele, que a gente vai estar colocando aí na descrição. E vocês vão estar acompanhando toda a qualidade do serviço. E depois eu vou estar dando feedback do que eu tô achando do material, do brilho, de tudo que é coisa referente ao envelopamento. Fala galera, então a gente está começando o processo de montagem do Mini Cooper para fazer um envelopamento completo e detalhado. Já vou retirar as peças dele, os frises laterais. A gente vai tirar essa maçaneta, que é essa daqui, que é a ponta maior. Já foi tirado os espelhos retrovisores, todos os decalques. A gente vai terminar de tirar aqui. E a frente, que está o supra-sumo. Chega aí. E o outro lado também. Acabei de desmontar aqui com o Henrique. Só falta a maçaneta. Isso aí eu não sei nem ele, aí vem um cara tirar. Aí galera, só não tô conseguindo filmar mais pra vocês, porque eu tô ajudando ele a desmontar tudo. E eu vim sozinho hoje pra fazer os vídeos, entendeu? Aí fica um pouco meio complicado, entendeu? Safado, passou a madrugada trabalhando no carro. Cheguei aqui de manhã, já tá quase tudo pronto. Fala galera, estamos aqui já nas últimas fases já da montagem. Tá faltando só o para-choque ele terminar de plotar e a gente já vai começar a montagem. Aí vou estar mostrando aqui para vocês como é que tá ficando o projeto. A gente tirou a plotagem da maçaneta, que estava preta, e vamos refazer porque estava arranhado. Ainda está cromado. Estou decidindo o que eu vou fazer aqui no interno, se eu vou deixar vermelho ou se eu vou plotar de alguma outra cor. Já desmontei o lado de lá, que era maior medo aqui. Já estamos aí nos finalmente, terminando já o último para-choque do carro, o resto já está tudo plotado. Passamos a madrugada trabalhando. Como sempre alguma coisa tem que empatar, algum problema. O friso de trás não está querendo entrar.
Estamos tentando fazer uma adaptação. Adaptação não, né? Facilitar. Pra ele correr pra lá. Cadê, ó? Uma dica. Tava todo desbotado. O emblema aqui. A pintura que eu tinha dado da Forge, né? Tem tudo. Aproveitei que o carro tá desmontado. Peguei o esmalte. Repintei. Como meus amigos dizem, lindo de longe. Parece aquele rapaz. O esmalte já fica no carro, quando dá aquela arranhada na roda, esconde. Esse freezer aqui foi a maior missão para colocar. Já colei ali o emblema. Já prendi o bigode. Daqui a pouco a gente vai lotar o babadola de carbono, o difusor no caso. E vamos estar lotando os sensores lá que não foram plotados. Aqui, ó. Também mandei pintar, antes de plotar, o neblina aqui, as grades. Mandei pintar tudo, o bigode, mandei pintar as grades lá da frente também. Mandei pintar um emblema. Inclusive teve uma, foi uma história lá com o emblema da frente que depois eu vou te contando pra vocês aí, por isso que ele vai estar um pouco arranhado. Terminando agora os sensores. Eu já terminei de montar aqui na frente. Quero ver o resultado desse carro no sol. Fala galera, acabamos de terminar aqui o carro. Aqui ó, a gente fez aqui no Fábio. Quem não sabe, fica aqui no Antônio Barreto. Fiz aqui com meu amigo Henrique. Sorrisão de quem? Ele trabalhou a madrugada inteira pra deixar o carro pronto. Ah, ficou lindo. Pra ter esse resultado aqui. No vídeo ele fica um pouco mais claro do que ele é pessoalmente. Na minha opinião, ficou melhor do que eu esperava, ficou bem gringo. Eu me inspirei no TTRS, essa foi a cor mais próxima que eu consegui colocar, um ótimo custo-benefício. É um adesivo da Altac que o Henrique me ofereceu. E deu pra gente fazer logo, que era o que eu não esperava pessoalmente. Já começar o ano já com o carro plotado. É isso aí galera, valeu por ter assistido, espero que vocês tenham curtido. Esse foi o meu primeiro vídeo fazendo, filmando, estilo vlog. Eu espero que vocês tenham curtido e nos próximos eu vou procurar estar melhorando. Principalmente as filmagens e tal, que meus amigos estavam ocupados, os que me ajudam na filmagem. E eu tive que filmar sozinho, aí é meio complicado. Mas valeu galera, tamo junto, espero que vocês tenham curtido aí, deixem o seu like, apertem no sininho, se inscrevam, mostrem pros amigos, valeu!